Esse é um capso e nós vamos falar agora de adivinha. Mais imposto, meu amigo. Pois é, o Lula precisa muito ganhar dinheiro para poder pagar todas as boquinhas que ele quer botar o pessoal do PT, quer colocar os amiguinhos dele imposto de comando de empresa, quer botar salário para todo mundo. É uma festa na esquerda, a esquerda, as boquinhas do PT, tá todo mundo feliz da vida, só que precisa de dinheiro, o Estado, o governo não tá conseguindo arrecadar o suficiente, precisa de mais imposto, né? E hoje o Lula assinou duas. Na verdade, uma medida provisória e um decreto de lei tratando sobre novos impostos. Mas, embora isso aqui possa parecer mais um avanço dele, na verdade, isso aqui é um retrocesso. Porque o que o pessoal não está falando aqui é que ele já tinha. Passado essas coisas como é, é, medida provisória, só que o Congresso falou que não ia votar e agora ele está tendo que fazer de outro jeito. Vamos entender o que está que acontecendo aqui? É lógico, não preciso dizer para vocês que imposto é ruim, mas é, tem mais rolo ainda nisso daqui, né? E é, eu agradeço a todo mundo que sugeriu essa notícia. É, eu estou sem o meu sistema, não consigo acreditar as pessoas, mas todo mundo que sugeriu lá no arroba Ancapsubot, lá do Twitter, eu agradeço. E agradeço também a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, qual que é a história dessa medida provisória e desse projeto de lei agora com mais impostos e coisa e tal, né? A origem é simples, é isso. O Lula quer arrecadar mais, né? Ele não tá ganhando, ele quer ajudar a Argentina, ele quer ajudar a Cuba, ele quer ajudar a Venezuela, ele quer ajudar os amiguinhos dele do PT, ele quer roubar dinheiro para ele mesmo, né? Corrupção. Para ter corrupção tem que ter dinheiro, meu amigo. Como é que faz corrupção sem dinheiro? O Lula precisa de dinheiro para botar lá os esquemas de corrupção dele. Então, no final das contas é isso que tá acontecendo. Que que dinheiro que ele precisa do seu dinheiro, do nosso dinheiro, do dinheiro de todos os brasileiros, né, e não se iluda com esse papo aqui de taxar super ricos, porque meu amigo, quem vai acabar pagando essa conta é você, eu vou te explicar já já porquê, né, mas olha só, isso daqui, embora possa parecer uma nova medida dele, coisa e tal, na verdade não é bem isso não, tá por quê? O que, que o Lula fez no início do ano? Ele assinou uma medida provisória é, para aumentar o salário mínimo e incluiu nessa medida provisória exatamente a questão do taxa, da taxação de offshores. Né? O que, que é um offshore? Uma offshore é uma empresa que você abre no exterior. É, é, é legal, não tem nada de errado nisso. É perfeitamente dentro da lei, você vai num outro país e abre uma empresa no outro país. Isso é uma coisa que durante muito tempo só pessoas muito ricas podiam fazer isso porque você tinha que ter um advogado. No Outro país, tinha que ter um contador no outro país, tinha que ter o pessoal para abrir a empresa e coisa e tal, uma coisa complicada para caramba. Hoje em dia, meu amigo, você abre offshore em dois dias, cara. Você vai na internet, procura aí, quero abrir offshore não sei aonde. Vai lá, o cara vai te dar as informações todas, vai pedir uns papéis lá, abre para você empresa onde você quiser. Aí você abre a conta no banco naquele país que você abriu a sua empresa e pronto, você agora tem uma conta em banco num país diferente do Brasil, o que pode ser útil para um monte de coisas pode ser útil pra para você guardar uma parte do seu patrimônio fora do Brasil, para você aplicar esse dinheiro em ações ou em algum tipo de, de renda passiva, né? algum tipo de, de, de é, aplicação que gere renda para você fora do país. Enfim, esse tipo de coisa. Isso houve uma época que só gente muito rica que fazia essa questão de offshore. Hoje em dia qualquer um faz isso. Né? E o objetivo é sempre o mesmo: proteger a sua renda e o seu dinheiro do governo, que o governo sempre quer roubar o seu dinheiro. Né? Então, nessa medida provisória. Lá no início do ano, o Lula botou o aumento do salário mínimo e aí ele pensou assim, pô, o o congresso não vai deixar de aprovar o aumento do salário mínimo, né? Então vou botar junto aqui, ó, taxação de offshore Vou taxar chora agora. E a taxação da pior tipo possível, que é a taxação de lucro presumido. Ou seja, é, é, como é que funciona a taxação de investimento hoje? Quando você transforma o seu investimento, que você saca aquele dinheiro e gasta em alguma coisa, aí você precisa pagar imposto sobre aquilo. Mas enquanto aquele investimento seu está subindo, descendo, subindo e descendo, você sabe se você ganhou de verdade. Você pode estar tá subindo hoje, mas pode cair amanhã, né? Enfim. Ele quer taxar quando você subir o investimento, ele quer taxar já esse ganho. É, e, e lógico, quando perder, não vai, não vai ter, você vai, não vai ter que devolver nada. Você né? perdeu, né? perdeu Playboy. Já era. né? Então é uma besteira, é um troço horrível isso, não tem lógica nenhuma isso daí. Mas enfim, é isso que o governo queria fazer com as offshore para esse caso, esse tipo de situação. Né? E lembra: offshore. Todo mundo tem offshore hoje no Brasil. Qualquer pessoa aí de classe média tem offshore no Brasil, porque é só um insano, só um maluco completo. Qualquer um que tem algum dinheiro sobrando vai deixar dinheiro no Brasil. Puxa, putz. Fê no Lula, cara. O Lula tá aqui pro Lula lançar um, um programa tipo Collor de sequestro de dinheiro, pouco custa. Lembra? O cara quer roubar o seu dinheiro. O que, que você tem que fazer? Tira o dinheiro do Brasil rápido, offshore já. Enfim, é, essa é a, a ideia, né? Só que aí bateu isso na Câmara dos Deputados. O que, que aconteceu? Os deputados têm offshore. que o tipo que tem. Qualquer pessoa que tem algum dinheiro a mais aqui no Brasil tem offshore hoje em dia. Então, os deputados não quiseram votar essa medida provisória com a, co a taxação do offshore é, junto com o salário. Mínimo. Aí o que, que aconteceu? A Câmara negociou com o Lula e falou o seguinte: não, beleza, vamos fazer um acordo aqui. O que, que a gente vai fazer? Vai tirar do papel a taxação de offshore, então a medida provisória tirou a taxação de offshore. Isso já deveria ter sido aprovado, né? tirou, ficou só o salário mínimo, só o aumento do salário mínimo, e aí, para compensar isso daí, eles incluíram essa outra medida provisória da taxação dos super ricos. Que a gente vai explicar daqui a pouco também como é que não vai funcionar isso daqui no final das contas. né? Ou melhor, Vai funcionar. Não vai arrecadar dinheiro, mas vai funcionar porque o Lula precisa, que é só dizer que vai arrecadar. O Lula não precisa de arrecadação de verdade. Ele sabe que esse negócio de ficar aumentando a alíquota não vai arrecadar de fato. Ainda mais com o super rico. O super rico se protege, meu amigo. Se você vai taxar alguma coisa do super rico, o super rico tira o dinheiro daqui, sumindo, num instante. O problema todo é que o Lula não precisa dessa taxação funcionar. Só precisa dar a impressão de que ela vai funcionar para ele poder aumentar o orçamento e daí é, dizer que vai gastar mais ano que Vem. Aí, ano que vem, se não, se não tiver o dinheiro da taxação, ele, ele imprime dinheiro e pronto, não tem problema nenhum. Né? Ele, ele faz de conta que ele foi enganado. Oh, eu imaginava que eu iria arrecadar com a taxação de super ricos e coisa e tal. Então, foi isso. Tiraram a taxação de offshore, isso foi para uma, um projeto de lei que tem muito pouca chance de passar no Congresso, pelo motivo que eu expliquei para vocês. O pessoal tem offshore lá, então, felizmente, isso não vai passar no final das contas. né, Então, uh, esse é um ponto. E outro ponto é o seguinte, para bancar o aumento do salário mínimo, o Lula fez uma outra medida provisória com essa taxação dos fundos exclusivos de pessoas super ricas. O que, que são fundos exclusivos? Se você tem algum dinheiro sobrando e quiser aplicar num fundo de investimentos, tem vários aí. Você vai no seu banco lá no Bradesco, no Itaú, onde, onde for o seu banco, liga para o seu gerente, e fala, Olha só, eu só quero investir uma grana aí num fundo. Esse fundo uh, tem um monte de gente lá que fica estudando o mercado e coisa e tal e vai indica quais ações que deve comprar, qual que não deve, coisa e tal e você tem um rendimento. Então você aplica um dinheiro e vai ficar dinheiro fica rendendo nesse fundo. Né? Isso é o que a maior parte das pessoas fazem, inclusive as pessoas ricas. As pessoas ricas têm bancos de investimento que também têm alguns fundos mais direcionados e coisa e mas existe um grupo de pessoas que é muito mas muito rico mesmo, a ponto de bancar o próprio, próprio fundo de investimento, então essas pessoas elas não, não aplicam no fundo de investimento do banco, ou seja, elas contratam uma equipe de especialistas para ficar gerindo o dinheiro delas então é um fundo exclusivo que eles chamam, e daí o Lula tá querendo taxar esses fundos, da mesma maneira que ele queria taxar as offshore, quando você tem lucro, ou, na verdade você mede isso duas vezes ao ano, se você tiver lucro tem que taxar esse lucro, não interessa se você vendeu, comprou, não interessa, tem que taxar aquilo ali, teve prejuízo não precisa pagar nada, mas teve lucro tem que pagar, né? o certo seria teve prejuízo tem que devolver, né, o governo tem que devolver dinheiro para você porque afinal você teve prejuízo, aquele lucro que você teve antes foi real, né, deveria ter uma recompensa aí de volta enfim, não interessa. O Lula quer só tirar dinheiro das pessoas mesmo. E, cara, é uma taxação alta de 20%. Sabe o que vai acontecer com essa taxação? Não vai sobrar um único fundo exclusivo aqui no Brasil. É lógico, o pessoal vai tirar o dinheiro daqui, evidente. No, no exterior eles podem fazer esse tipo de coisa sem ter essa esse maluquice de imposto louco aí que tem. Então vão tirar o dinheiro daqui. Gente, rico não paga imposto, porque rico tem milhões de alternativas do que fazer com dinheiro. Quem paga imposto é pobre, que o desconto... o, o imposto posto já vem descontado na folha ali, o pobre não tem nem o que fazer com aquilo, já saiu descontado. É isso que acontece no final das contas. Essa ideia de taxar super rico só ferra todo mundo. Por quê? Porque aí os super ricos vão tirar o dinheiro aqui do Brasil e vão investir em outro lugar. E aí o que, que vai acontecer? As empresas aqui no Brasil não vão ter o investimento adequado, vai faltar dinheiro para novos investimentos, para novas empresas, vai ter menos emprego, vai ter menos coisa aqui no Brasil. Ou seja, um negócio que não vai resolver nada. E de novo, nem vai arrecadar. Eles sabem que não vai arrecadar isso, mas eles estão querendo Colocar isso como se fosse arrecadar aqui, ó repara a preocupação deles, eles têm que arrecadar 25 bilhões com SMP, ele espera arrecadar 25 bilhões entre esse ano e 2026, por que, que ele fala isso? porque ele quer que o <laughs> ele quer que... botar isso no orçamento ele quer aumentar o orçamento, aí chegando que vem não arrecada, não tem problema né? lembra, o, o novo arcabouço fiscal não tem punição para nada, ele pode dizer que, ah não, deu errado aqui foi, foi mal, a gente esperava arrecadar 25 bilhões arrecadou três reais aqui, 3 reais e vinte centavos então não, não deu, mas aí a gente já gastou o dinheiro todo que era para gastar, então agora ficamos no prejuízo, tivemos que imprimir dinheiro o que ele quer é isso, ele quer a desculpa para imprimir dinheiro de novo mais vezes ano que vem. né? Enfim, é, infelizmente. E com isso, para fazer essa brincadeira dele, vai afugentar um monte de gente daqui. Pelo menos não vai ter, ou pelo menos eu acredito que não vai ter, não vai ser aprovada a PL da taxação de offshore. Vamos ver o que, que vai acontecer com essa PL. Né? E essa medida provisória também. No final das contas, vai para o Congresso. O Congresso tem que aprovar ela. Né? A esperança do Lula é que ela, junto com o salário mínimo, que acabasse sendo aprovado, que o pessoal queria aprovar o salário mínimo. Agora, sozinha, eu não sei se o pessoal vai aprovar, não. Porque também tem muita gente rica entre deputados super ricos, que tem fundos exclusivos, esse tipo de coisa. Então a chance dessa MP não ser aprovada no final é grande. E lembra: se a MP não for aprovada, o pessoal não precisa pagar imposto. Né? A medida provisória vale por seis meses, até janeiro do ano que vem. O pessoal espera um pouquinho mais e não vai ter que pagar nada quando essa empresa caducar aqui. E lembra, pro Lula já tá ok, porque o que o Lula precisa é botar no orçamento, aumentar, esticar o orçamento. Não, ano que vem vai ter 25 milhões aqui que vai vindo. Dessa coisa mágica aqui da taxação do super rico, o super rico virtual. E daí ele diz que vai gastar, não vai receber, mas vai torrar o dinheiro do mesmo jeito. Né? Infelizmente, é isso aí. Esse é o truquezinho que está por trás dessa história. É, na verdade, uma derrota para o Lula. Lula, o pobre, né? Que falou que não tem vergonha de ser pobre. Não, ele falou que, olha só, é, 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 ele diz que não é frustrado por ser pobre. É lógico que não é. Pobre, porra, ele tem dinheiro pra caralho. 7,4 milhões é o que ele declarou pro TSE na eleição, meu amigo. Você acha que é só isso? Mais do que isso, porra. O cara tem dinheiro pra caralho. É lógico que não é frustrado por ser pobre, ele não é pobre. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.